amostra veio do Japão, do senhor Masuru Emoto. Senhor Emoto ficou terrivelmente interessado na estrutura molecular da água e o que a afeta. O recado da água. A água é o mais efetivo dentre os quatro elementos. O senhor Emoto pensou que poderia responder a eventos não físicos. Realizou, então, uma série de estudos, aplicou estímulos mentais e a fotografou com um microscópio de campo escuro. Esta primeira foto é uma foto da água Represa Fujiwara antes. E esta foto é a mesma água após receber uma bênção de um monge zen budista. Represa Fujiwara após agora, oferta de prece. Agora, nessa próxima série de fotos, o senhor Emoto imprimiu palavras, colocou-as nas garrafas água de destilada. Água destilada e deixou-as por uma noite. Esta primeira fotografia é uma foto da água destilada pura, só a essência de si mesma. Essas fotografias subsequentes, como podem ver, são todas diferentes. Esse é o Chi do Amor. Chi do Amor. E aqui podemos ver o obrigado. E podem ver onde ele colocou a palavra nesta garrafa aqui. Primeiro, fiz um experimento com duas palavras, que é graças e estúpido. Bueno, cada palavra escrita, pegamos em uma botella, desde onde sacamos a muestra, e depois sacamos o cristal. Então, em caso de las gracias, salió um cristal bem formado. Em caso de estúpido, salió un cristal deformado. Dejando el agua de grifo un día, reposando, poniendo, diciendo las palabras como amor y gracias, ya que el agua nos transporta la energía, pues de esa manera, esas sustancias que vitalmente son negativas, pues se pueden neutralizar. Y antes de beber, agitando un poco el agua, pues de esa manera el agua se activa, con lo cual es lo que se podría hacer en el nivel individual.